Olavo Bilac, O. Brás Martins dos Guimarães B., jornalista, poeta, inspetor de ensino, nasceu no Rio de Janeiro, RJ, em 16 de dezembro de 1865, e faleceu, na mesma cidade, em 28 de dezembro de 1918. Um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras, criou a cadeira M15, que tem como patrono Gonçalves Dias. Eram seus pais o Dr. Brás Martins dos Guimarães Bilac e D. Delfina Belmira dos Guimarães Bilac. Após os estudos primários e secundários, matriculou-se na Faculdade de Medicina no Rio de Janeiro, mas desistiu no 4º ano. Tentou, a seguir, o curso de Direito em São Paulo, mas não passou do 1º ano. Dedicou-se desde cedo ao jornalismo e à literatura. Teve intensa participação na política e em campanhas cívicas, das quais a mais famosa foi em favor do serviço militar obrigatório. Fundou vários jornais, de vida mais ou menos efêmera, como A Cigarra, O Meio, A Rua. Na seção Semana da Gazeta de Notícias, substituiu Machado de Assis, trabalhando ali durante anos. É o autor da letra do hino à bandeira. Fazendo jornalismo político nos começos da República, foi um dos perseguidos por Floriano Peixoto. Teve que se esconder em Minas Gerais, quando frequentou a casa de Afonso Arinos em Ouro Preto. No regresso ao Rio, foi preso. Em 1891, foi nomeado oficial da Secretaria do Interior do Estado do Rio. Em 1898, inspetor escolar do Distrito Federal, cargo em que se aposentou, pouco antes de falecer. Foi também delegado em conferências diplomáticas e, em 1907, secretário do prefeito do Distrito Federal. Em 1916, fundou a Liga de Defesa Nacional. Sua obra poética enquadra-se no parnasianismo, que teve na década de 1880 a fase mais fecunda. Embora não tenha sido o primeiro a caracterizar o movimento parnasiano, pois só em 1888 publicou poesias, Olavo Bilac tornou-se o mais típico dos parnasianos brasileiros, ao lado de Alberto de Oliveira e Raimundo Correia. Fundindo o parnasianismo francês e a tradição lusitana, Olavo Bilac deu preferência às formas fixas do lirismo, especialmente ao soneto. Nas 2 primeiras décadas do século XX, seus sonetos de chave de ouro eram decorados e declamados em toda parte, nos saraus e salões literários comuns na época. Nas poesias encontram-se os famosos sonetos de Via Láctea e a Profissão de Fé, na qual codificou seu credo estético, que se distingue pelo culto do estilo, pela pureza da forma e da linguagem e pela simplicidade como resultado do lavor. Ao lado do poeta lírico, há nele um poeta de tonalidade épica, de que é expressão o poema O Caçador de Esmeraldas, celebrando os feitos, a desilusão e morte do bandeirante Fernão Dias Paz. Bilac foi, no seu tempo, um dos poetas brasileiros mais populares e mais lidos do país, tendo sido eleito o príncipe dos poetas brasileiros, no concurso que a revista Fonfon lançou em 1 de março de 1913. Alguns anos mais tarde, os poetas parnasianos seriam o principal alvo do modernismo. Apesar da reação modernista contra a sua poesia, Olavo Bilac tem lugar de destaque na literatura brasileira, como dos mais típicos e perfeitos dentro do parnasianismo brasileiro. Foi notável conferencista, numa época de moda das conferências no Rio de Janeiro, e produziu também contos, crônicas e obras didáticas. Satania. Sobe, cinge-lhe a perna longamente, sobe, e que volta sensual descreve para abranger todo o quadril prosseguir, lambe-lhe o ventre, abraça-lhe a cintura. Morde-lhe os bicos túmidos dos seios, corre-lhe a espádua, espia-lhe o recôncavo da axila, acende-lhe o core da boca, e antes de se ir perder na escura noite, na densa noite dos cabelos negros, para confusa, a palpitar, diante da luz mais bela dos seus grandes olhos. Nel meso del camin. Cheguei. Chegaste. Vinhas fatigada é triste, e triste e fatigado eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, a alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida, longos anos, presa a minha a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje seguis de novo.
na partida nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. E eu, solitário, volto a face, e tremo, vendo teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo. Profissão de fé le poetisticum euro, lessis eleur este poete. Victor Hugo não quer os eus capitolino hercúleo e belo, talhar no mármore divino com um camartelo. Que outro, não é uma pedra corte para, brutal, erguer de Atene o altivo porte descomunal. Mais que esse vulto extraordinário, que assombra a vista, seduz-me um leve relicário de fino artista. Invejo o ourives quando escrevo, imito o amor com que ele, em ouro, o alto relevo faz de uma flor. Imito-o. E, pois, nem de Carrara a pedra firo, ó alvo cristal, a pedra rara, ó ônix prefiro. Por isso, corre, por servir-me, sobre o papel a pena, como em prata firme corre o cinzel. Corre, desenha, enfeita a imagem, a ideia veste, cinge-lhe ao corpo a ampla roupagem azul celeste. Torce, aprimora, alteia, lima a frase, e, enfim, no verso de ouro engasta a rima, como um rubim. Quero que a estrofe cristalina, dobrada ao jeito do ourives, saia da oficina sem um defeito. E que o lavor do verso, acaso, por tão subtil, possa o lavor lembrar de um vaso de becerril. E horas sem conto passo, mudo, olhar atento, a trabalhar, longe de tudo ao pensamento. Porque o escrever, tanta perícia, tanta requer, que oficio tal, nem a notícia de outro qualquer. Assim procedo. Minha pena segue esta norma, por te servir, deusa sarena forma. Deusa. A onda vil, que se avoluma de um torvo mar, deixa crescer, e o lodo e a espuma deixa rolar. Blasfemo, em grita surda e horrendo ímpeto, o bando venha dos bárbaros crescendo, vociferando. 2. Deixa-o, que venha e uivando passe. Bando feroz. Não se te mude a cor da face é o tom da voz. Olha-os somente, armada e pronta, radiante e bela, e, ao braço o escudo, a raiva afronta dessa procela. Este que à frente vem, e o todo possui minas de um vândalo ou de um visigodo, cruel e audaz. Este, que, de entre os mais, o vulto ferrenho alteia, e, em jato, espelha o amargo insulto que te enlameia. E é em vão que as forças cansa, e a com acento circunflexo luta se atira, é em vão que brande no ar a massa bruta a bruta mão. Não morrerás, deusa sublime. Do trono egrégio assistirás intacta ao crime do sacrilégio. E, se morreres porventura, possa eu morrer contigo, e a mesma noite escura nos envolver. Ver por terra, profanada, a ara partida é a arte imortal aos pés calcada, prostituída. 3. Ver derribar do eterno sólio o belo, e o som ouvir da queda do Acropólio, do Partenon. Sem sacerdote, a crença morta sentir, e o susto ver, e o extermínio, entrando à porta do templo augusto. Ver esta língua, que cultivo, sem europeus, mirrada ao hálito nocivo dos infiéis. Não. Morra tudo que me é caro, fique eu sozinho. Que não encontre um só amparo em meu caminho. Que a minha dor nem a um amigo inspire dó. Mas, que eu fique só contigo, contigo só. Vive que eu viverei servindo teu culto, e, obscuro, tuas custódias esculpindo no ouro mais puro. Celebrarei o teu ofício no altar, porém, se ainda é pequeno o sacrifício, morra eu também. Caia eu também, sem esperança, porém tranquilo, ainda, ao cair, vibrando a lança, em prol do estilo. 4. Um beijo. Foste o beijo melhor da minha vida, ou talvez o pior, glória e tormento, contigo a luz subi do firmamento, contigo fui pela infernal descida. Morreste, e o meu desejo não te ouvida, queimas-me o sangue, enches-me o pensamento, e do teu gosto amargo me alimento, e rolo-te na boca mal ferida. Beijo extremo, meu prêmio e meu castigo, batismo e extrema unção, naquele instante porque, feliz, eu não morri contigo. Sinto-me o ardor, e o crepitar te escuto, beijo divino e anseio delirante, na perpétua saudade de um minuto. Nel meso del caminho. Cheguei.
chegaste. Vinhas fatigada e triste e fatigado eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, a alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida, longos anos, presa a minha a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje seguis de novo. Na partida nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. E eu, solitário, volto a face, e tremo, vendo o teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo. Bilac em 2 tempos. Velho conto. Nicolau, varão casado porém de sorte mofina, porque não tem descendência, resolve, desesperado, ir até a Palestina, para fazer penitência. Parte, enceta a romaria, em casa a esposa deixando, sozinha, nos tristes lares, e, piedoso, dia a dia, passa 3 anos rezando pelos sagrados lugares. Pede ao Senhor que consagre, pelos gemidos que solta, esse desejo que o abrasa. Efetua-se o milagre. Pois Nicolau, quando volta, acha 3 filhos em casa. Voz do sangue. Matou Conrado a paixão que o trazia sucumbido, entregando o coração a Alexandrina Balão, que o recebeu por marido. Depois de um bom par de meses, de pensar e mais pensar, discutir muitas vezes, os referidos fregueses abalaram do lugar. Não os viu Deus com bom olho, pois se um filho rechanchudo deu-lhes, era o tal pimpolho. Além de tudo, caolho é mudo, acima de tudo. Conrado, que o filho adora, naina-o, beija-o, mexe, vira, debalde suspira e chora, palavra não sai pra fora, palavra alguma lhe tira. Volta ao lugar do casório e logo das nuvens cai, pois ao ver no consistório da igreja, o padre Libório, diz à criança, papai. Saiba descer o que subir não soube. Meus dias consumir de terra em terra, em banquetes correis todos os dias, comigo a pança encheu também Tobaias na Alemanha, na França, na Inglaterra. Oh, secretário que tão bem comias! Não sejas mole, dente agudo ferra na própria língua, que ainda agora encerra o chorume daquelas iguarias. Marinhas, meu nego, se tu vesses o que de bom nesta barriga coube, é impossível que ao pranto resistisses. Quando o rio a Petrópolis me roube, 2, desça ao trem com finas grudices, saiba descer o que subir não soube. 1. Conselheiro Marinhas, amigo íntimo do presidente Campos Salles. 2. Crítica às frequentes viagens do presidente Campos Salles a Petrópolis, durante o verão. Saiba morrer o que viver não soube. Meu ser evaporei na lida insana do tropel de paixões que me arrastava. Cego eu cria. Mísero eu sonhava em mim quase imortal a essência humana. De que inúmero sóis a mente ufana a existência falaz-me não dourava. Mas eis sucumbe natureza escrava ao mal, que a vida em sua origem deina. Prazeres, sócios meus e meus tiranos. Esta alma, que é sedenta e se não coube, no abismo vos sumiu dos desenganos. Deus, ó Deus! Quando a morte a luz me roube gane um momento que perderam anos saiba morrer o que viver não soube. Língua portuguesa. Última flor do lácio, inculta e bela, és, há um tempo, esplendor e sepultura, ouro nativo, que na ganga impura a bruta mina entre os cascalhos vela. Amo-te assim, desconhecida e obscura. Tuba de alto clangor, lira singela, que tens o tron e o silvo da procela, é o arrolo da saudade e da ternura. Amo o teu viço agreste e o teu aroma de virgens selvas e de oceano largo. Amo-te, ó rude e doloroso idioma, em que da voz materna ouvi. Meu filho. E em que Camões chorou, no exílio amargo, ó gênio sem ventura e o amor sem brilho. Olavo Bilac, ó. Brás Martins dos Guimarães B., jornalista, poeta, inspetor de ensino, nasceu no Rio de Janeiro, RJ, em 16 de dezembro de 1865, e faleceu, na mesma cidade, em 28 de dezembro de 1918. Um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras, criou a cadeira M15, que tem como patrono Gonçalves Dias. Eram seus pais o doutor Brás Martins dos Guimarães Bilac e D. Delfina Belmira dos Guimarães Bilac. Após os estudos primários e secundários,
Matriculou-se na Faculdade de Medicina no Rio de Janeiro, mas desistiu no 4º ano. Tentou, a seguir, o curso de Direito em São Paulo, mas não passou do 1º ano. Dedicou-se desde cedo ao jornalismo e à literatura. Teve intensa participação na política e em campanhas cívicas, das quais a mais famosa foi em favor do serviço militar obrigatório. Fundou vários jornais, de vida mais ou menos efêmera, como A Cigarra, O Meio, A Rua. Na seção Semana da Gazeta de Notícias, substituiu Machado de Assis, trabalhando ali durante anos. É o autor da letra do hino à bandeira. Fazendo jornalismo político nos começos da República, foi um dos perseguidos por Floriano Peixoto. Teve que se esconder em Minas Gerais, quando frequentou a casa de Afonso Arinos em Ouro Preto. No regresso ao Rio, foi preso. Em 1891, foi nomeado oficial da Secretaria do Interior do Estado do Rio. Em 1898, inspetor escolar do Distrito Federal, cargo em que se aposentou, pouco antes de falecer. Foi também delegado em conferências diplomáticas e, em 1907, secretário do prefeito do Distrito Federal. Em 1916, fundou a Liga de Defesa Nacional. Sua obra poética enquadra-se no parnasianismo, que teve na década de 1880 a fase mais fecunda. Embora não tenha sido o primeiro a caracterizar o movimento parnasiano, pois só em 1888 publicou poesias, Olavo Bilac tornou-se o mais típico dos parnasianos brasileiros, ao lado de Alberto de Oliveira e Raimundo Correia. Fundindo o parnasianismo francês e a tradição lusitana, Olavo Bilac deu preferência às formas fixas do lirismo, especialmente ao soneto. Nas 2 primeiras décadas do século XX, seus sonetos de chave de ouro eram decorados e declamados em toda parte, nos saraus e salões literários comuns na época. Nas poesias encontram-se os famosos sonetos de Via Láctea e a Profissão de Fé, na qual codificou seu credo estético, que se distingue pelo culto do estilo, pela pureza da forma e da linguagem e pela simplicidade como resultado do lavor. Ao lado do poeta lírico, há nele um poeta de tonalidade épica, de que é expressão o poema O Caçador de Esmeraldas, celebrando os feitos, a desilusão e morte do bandeirante Fernão Dias Paz. Bilac foi, no seu tempo, um dos poetas brasileiros mais populares e mais lidos do país, tendo sido eleito o príncipe dos poetas brasileiros, no concurso que a revista Fonfon lançou em 1 de março de 1913. Alguns anos mais tarde, os poetas parnasianos seriam o principal alvo do modernismo. Apesar da reação modernista contra a sua poesia, Olavo Bilac tem lugar de destaque na literatura brasileira, como dos mais típicos e perfeitos dentro do parnasianismo brasileiro. Foi notável conferencista, numa época de moda das conferências no Rio de Janeiro, e produziu também contos, crônicas e obras didáticas. Satania. Sobe, cinge-lhe a perna longamente, sobe, e que volta sensual descreve para abranger todo o quadril prosseguir, lambe-lhe o ventre, abraça-lhe a cintura. Morde-lhe os bicos túmidos dos seios, corre-lhe a espádua, espia-lhe o recôncavo da axila, acende-lhe o córil da boca, e antes de se ir perder na escura noite, na densa noite dos cabelos negros, para confusa, a palpitar, diante da luz mais bela dos seus grandes olhos. Nel meso del caminho. Cheguei. Chegaste. Vinhas fatigada é triste, e triste e fatigado eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, é a alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida, longos anos, presa a minha a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje seguis de novo. Na partida nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. E eu, solitário, volto a face, e tremo, vendo teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo. Profissão de fé le poete estis um euro, lesses eleur este poete. Victor Hugo não quer os eus capitolino hercúleo e belo, talhar no mármore divino com um camartelo. Que outro, não é uma pedra corte para, brutal, erguer de Atene o altivo porte descomunal. Mais que esse vulto extraordinário, que assombra a vista,
seduz-me um leve relicário de fino artista. Invejo o ourives quando escrevo, imito o amor com que ele, em ouro, o alto relevo faz de uma flor. Imito-o. E, pois, nem de carrara a pedra firo, ó alvo cristal, a pedra rara, ó ônix prefiro. Por isso, corre, por servir-me, sobre o papel a pena, como em prata firme corre o cinzel. Corre, desenha, enfeita a imagem, a ideia veste, cinge-lhe ao corpo a ampla roupagem azul celeste. Torce, aprimora, alteia, lima a frase, e, enfim, no verso de ouro engasta a rima, como um rubim. Quero que a estrofe cristalina, dobrada ao jeito do ourives, saia da oficina sem um defeito. E que o lavor do verso, acaso, por tão subtil, possa o lavor lembrar de um vaso de becerril. E horas sem conto passo, mudo, olhar atento, a trabalhar, longe de tudo ao pensamento. Porque o escrever, tanta perícia, tanta requer, que oficio tal, nem a notícia de outro qualquer. Assim procedo. Minha pena segue esta norma, por te servir, deusa sarena forma. Deusa. A onda viu, que se avoluma de um torvo mar, deixa crescer, e o lodo e a espuma deixa rolar. Blasfemo, em grita surda e horrendo ímpeto, o bando venha dos bárbaros crescendo, vociferando. 2. Deixa-o, que venha e uivando passe. Bando feroz. Não se te mude a cor da face é o tom da voz. Olha-os somente, armada e pronta, radiante e bela, e, ao braço o escudo, a raiva afronta dessa procela. Este que à frente vem, e o todo possui minas de um vândalo ou de um visigodo, cruel e audaz. Este, que, de entre os mais, o vulto ferrenho alteia, e, em jato, espelha o amargo insulto que te enlameia. É em vão que as forças cansa, e a com acento circunflexo luta se atira, é em vão que brande no ar a massa bruta a bruta mão. Não morrerás, deusa sublime. Do trono egrégio assistirás intacta ao crime do sacrilégio. E, se morreres porventura, possa eu morrer contigo, e a mesma noite escura nos envolver. Ver por terra, profanada, a ara partida é a arte imortal aos pés calcada, prostituída. 3 Ver derribar do eterno sólio o belo, e o som ouvir da queda do Acropólio, do Partenon. Sem sacerdote, a crença morta sentir, e o susto ver, e o extermínio, entrando à porta do templo augusto. Ver esta língua, que cultivo, sem europeus, mirrada ao hálito nocivo dos infiéis. Não. Morra tudo que me é caro, fique eu sozinho. Que não encontre um só amparo em meu caminho. Que a minha dor nem a um amigo inspire dó. Mas, que eu fique só contigo, contigo só. Vive que eu viverei servindo teu culto, e, obscuro, tuas custódias esculpindo no ouro mais puro. Celebrarei o teu ofício no altar, porém, se ainda é pequeno o sacrifício, morra eu também. Caia eu também, sem esperança, porém tranquilo, ainda, ao cair, vibrando a lança, em prol do estilo. 4. Um beijo. Foste o beijo melhor da minha vida, ou talvez o pior, glória e tormento, contigo a luz subi do firmamento, contigo fui pela infernal descida. Morreste, e o meu desejo não te ouvida, queimas-me o sangue, enches-me o pensamento, e do teu gosto amargo me alimento, e rolo-te na boca mal ferida. Beijo extremo, meu prêmio e meu castigo, batismo e extrema unção, naquele instante porque, feliz, eu não morri contigo. Sinto-me o ardor, e o crepitar te escuto, beijo divino e anseio delirante, na perpétua saudade de um minuto. Nel meso del caminho. Cheguei. Chegaste. Vinhas fatigada é triste, e triste e fatigado eu vinha. Tinhas a alma de sonhos povoada, a alma de sonhos povoada eu tinha. E paramos de súbito na estrada da vida, longos anos, presa a minha a tua mão, a vista deslumbrada tive da luz que teu olhar continha. Hoje seguis de novo. Na partida nem o pranto os teus olhos umedece, nem te comove a dor da despedida. E eu, solitário, volto a face, e tremo, vendo o teu vulto que desaparece na extrema curva do caminho extremo.
Bilac em 2 tempos. Velho conto. Nicolau, varão casado porém de sorte mofina, porque não tem descendência, resolve, desesperado, ir até a Palestina, para fazer penitência. Parte, enceta a romaria, em casa a esposa deixando, sozinha, nos tristes lares, e, piedoso, dia a dia, passa 3 anos rezando pelos sagrados lugares. Pede ao Senhor que consagre, pelos gemidos que solta, esse desejo que o abrasa. Efetua-se o milagre. Pois Nicolau, quando volta, acha 3 filhos em casa. Voz do sangue. Matou Conrado a paixão que o trazia sucumbido, entregando o coração a Alexandrina Balão, que o recebeu por marido. Depois de um bom par de meses, de pensar e mais pensar, é discutir muitas vezes, os referidos fregueses abalaram do lugar. Não os viu Deus com bom olho, pois se um filho rechonchudo deu-lhes, era o tal pimpolho. Além de tudo, caolho é mudo, acima de tudo. Conrado, que o filho adora, naina-o, beija-o, mexe, vira, debalde suspira e chora, palavra não sai pra fora, palavra alguma lhe tira. Volta ao lugar do casório e logo das nuvens cai, pois ao ver no consistório da igreja, o padre Libório, diz à criança, papai, saiba descer o que subir não soube. Meus dias consumir de terra em terra, em banquetes correis todos os dias, comigo a pança encheu também Tobaias na Alemanha, na França, na Inglaterra. Oh, secretário que tão bem comias! Não sejas mole, dente agudo ferra na própria língua, que ainda agora encerra o chorume daquelas iguarias. Marinhas, meu nego, se tu visses o que de bom nesta barriga coube, é impossível que ao pranto resistisses. Quando o rio a Petrópolis me roube, 2, desça ao trem com finas grudices, saiba descer o que subir não soube. 1. Conselheiro Marinhas, amigo íntimo do presidente Campos Salles. 2. Crítica às frequentes viagens do presidente Campos Salles a Petrópolis, durante o verão. Saiba morrer o que viver não soube. Meu ser evaporei na lida insana do tropel de paixões que me arrastava. Cego eu cria. Mísero eu sonhava em mim quase imortal a essência humana. De que inúmero sóis a mente ufana a existência falaz me não dourava. Mas eis sucumbe natureza escrava ao mal, que a vida em sua origem deina. Prazeres, sócios meus e meus tiranos. Esta alma, que é sedenta e se não coube, no abismo vos sumiu dos desenganos. Deus, ó Deus! Quando a morte a luz me roube gane um momento que perderam anos saiba morrer o que viver não soube. Língua portuguesa. Última flor do Lácio, inculta e bela, és, há um tempo, esplendor e sepultura, ouro nativo, que na ganga impura a bruta mina entre os cascalhos vela. Amo-te assim, desconhecida e obscura. Tuba de alto clangor, lira singela, que tens o tron e o silvo da procela, é o arrolo da saudade e da ternura. Amo o teu viço agreste e o teu aroma de virgens selvas e de oceano largo. Amo-te, ó rude e doloroso idioma, em que da voz materna ouvi. Meu filho. E em que Camões chorou, no exílio amargo, ó gênio sem ventura e o amor sem brilho. Olavo Bilac, ó. Brás Martins dos Guimarães B., jornalista, poeta, inspetor de ensino, nasceu no Rio de Janeiro, RJ, em 16 de dezembro de 1865, e faleceu, na mesma cidade, em 28 de dezembro de 1918. Um dos fundadores da Academia Brasileira de Letras, criou a cadeira M15, que tem como patrono Gonçalves Dias. Eram seus pais o doutor Brás Martins dos Guimarães Bilac e D. Delfina Belmira dos Guimarães Bilac. Após os estudos primários e secundários, matriculou-se na Faculdade de Medicina no Rio de Janeiro, mas desistiu no 4º ano. Tentou, a seguir, o curso de Direito em São Paulo, mas não passou do 1º ano. Dedicou-se desde cedo ao jornalismo e à literatura. Teve intensa participação na política e em campanhas cívicas, das quais a mais famosa foi em favor do serviço militar obrigatório. Fundou vários jornais, de vida mais ou menos efêmera, como A Cigarra, O Meio, A Rua. Na seção Semana da Gazeta de Notícias, substituiu Machado de Assis.
trabalhando ali durante anos. É o autor da letra do hino à bandeira. Fazendo jornalismo político nos começos da República, foi um dos perseguidos por Floriano Peixoto. Teve que se esconder em Minas Gerais, quando frequentou a casa de Afonso Arinos em Ouro Preto. No regresso ao Rio, foi preso. Em 1891, foi nomeado oficial da Secretaria do Interior do Estado do Rio. Em 1898, inspetor escolar do Distrito Federal, cargo em que se aposentou, pouco antes de falecer. Foi também delegado em conferências diplomáticas e, em 1907, secretário do prefeito do Distrito Federal. Em 1916, fundou a Liga de Defesa Nacional. Sua obra poética enquadra-se no parnasianismo, que teve na década de 1880 a fase mais fecunda. Embora não tenha sido o primeiro a caracterizar o movimento parnasiano, pois só em 1888 publicou poesias, Olavo Bilac tornou-se o mais típico dos parnasianos brasileiros, ao lado de Alberto de Oliveira e Raimundo Correia. Fundindo o parnasianismo francês e a tradição lusitana, Olavo Bilac deu preferência às formas fixas do lirismo, especialmente ao soneto. Nas duas primeiras décadas do século XX, seus sonetos de chave de ouro eram decorados e declamados em toda parte, nos saraus e salões literários comuns na época. Nas poesias encontram-se os famosos sonetos de Via Láctea e a Profissão de Fé, na qual codificou seu credo estético, que se distingue pelo culto do estilo, pela pureza da forma e da linguagem e pela simplicidade como resultado do lavor. Ao lado do poeta lírico, há nele um poeta de tonalidade épica, de que é expressão o poema O Caçador de Esmeraldas, celebrando os feitos, a desilusão e morte do bandeirante Fernão Dias Paz. Bilac foi, no seu tempo, um dos poetas brasileiros mais populares e mais lidos do país, tendo sido eleito o príncipe dos poetas brasileiros, no concurso que a revista Fonfon lançou em 1 de março de 1913. Alguns anos mais tarde, os poetas parnasianos seriam o principal alvo do modernismo. Apesar da reação modernista contra a sua poesia, Olavo Bilac tem lugar de destaque na literatura brasileira, como dos mais típicos e perfeitos dentro do parnasianismo brasileiro. Foi notável conferencista, numa época de moda das conferências no Rio de Janeiro, e produziu também contos, crônicas e obras didáticas. Satania. Sobe, cinge-lhe a perna longamente, sobe, e que volta sensual descreve para abranger todo o quadril prosseguir, lambe-lhe o ventre, abraça-lhe a cintura. Morde-lhe os bicos túmidos dos seios, corre-lhe a espádua, espia-lhe o recôncavo da axila, acende-lhe o core da boca, e antes de se ir perder na escura noite, na densa noite dos cabelos negros, para confusa, a palpitar, diante da luz mais bela dos seus grandes olhos. Nel meso del camin. Cheguei. Chegaste. Vinhas fatigada é triste, e triste e fatigado eu vinha.